the fountain open. Há uma fonte aberta. Flowing freely everywhere. Fluindo livremente em toda parte. Just drink till you just can't drink no more. Apenas beba até que não consiga beber mais. A tree, if it just drank, a árvore, se ela só bebesse o que lhe fosse dado, why, they just always stay, ora, ela simplesmente estaria sempre in the drought. Ainda na sequidão. That's what's matter with the Christians. Isso é o que acontece com os cristãos. They don't drink enough. Eles não bebem o suficiente. You want to drink, or you spread out. Você quer beber até se expandir. Let somebody else see it. E deixar que outra pessoa veja. Está vendo? Push out. Ponha para fora. Get a testimony. Tenha um testemunho. Commit it to God. Entregue isso a Deus. Believe it. Creia nisso. Step out on it. Dê um passo baseado nisso. Claim God's promise. Reivindique a promessa de Deus. Just commit it to God. Apenas entregue isso a Deus. Believe it. Creia nisso. Commit thy ways unto the Lord. Entregue os teus caminhos ao Senhor. He'll bring it to pass, whatever you want. Ele o fará, seja o que for que você queira. But he can't do it until... Mas ele não pode fazê-lo até... As long as you're holding. Enquanto você estiver segurando isso. And I'll see if I'm any better. Diz, agora vou ver se estou melhor. See if this will work. E ver se isso funcionará. You commit it to him, forget about the rest of it. Entregue isso a ele, esqueça o resto. Go testifying of things. Vá testificando de coisas you don't even see. Que você nem mesmo vê. You believe it. Creia nisso. It's not what you see. Não é o que você vê. It's what you believe. É em que você crê. Not what you feel. Não é o que você sente. He never said, did you feel? Ele nunca disse, você sentiu. But he said, did you believe it? Ele disse, você creu? That's how you're saved, is by faith. Assim é como você é salvo, é pela fé. That's how you're healed, is by faith. Assim é como você é curado, é pela fé. And faith is the substance of things hoped. E a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam. For the evidence of things you don't see. E a prova das coisas que não se vê. Taste, feel, smell, or hear. Prova, sente, cheira ou ouve. You just believe it. Você somente crê. Act upon it. Haja baseado nisso. So it was. Como se já fosse. Amen. Amém.